O catecismo, né? O que eu li do catecismo, eu tenho aqui faz tempo tudo. O que a gente acaba vendo é mais consultando, né? Consultando pelos tópicos que a gente precisa, né? Eu tenho aquele que eu dei uma boa lida já, faz um tempo já, que eu não pego também, faz um bom tempo que eu não pego. O Iucat, né? Que é aquela versão mais para a juventude, né? Que o Papa João Paulo II mandou fazer, não é isso? Foi o João Paulo II, né? Que mandou fazer, né? Foi uma edição que ele mandou fazer? Ou foi o Bento XVI? Eu te pergunto. Foi o João Paulo II, Catecismo Foi o João Paulo Paulo II mesmo, e o Iucat também, né? II. Isso. E, assim, é mais para consulta dos tópicos, né? E eu estava vendo outro dia um vídeo de um padre, né, falando sobre o catecismo, né? Que lá no começo, né? Quando ele foi, da edição dele do. Foi 92, né? Que ele foi lançado, essa edição nova. Ele era mais voltado para bispos até, assim, tudo para acabar conduzindo dioceses, né? Tudo. E aí ficou tão boa, popularizou tanto que aí foi para todo mundo, né? Foi uma coisa assim. Legal, José Augusto, muito bom. Tem também o compêndio, né? O compêndio do Catecismo da Igreja Católica, né? E esse compêndio já é uma síntese do próprio catecismo, né? Eu gosto mesmo do catecismo, é de ir no catecismo. Não sei se vocês sabem, mas ele é acessível no site do Vaticano, né? Você põe lá. Querem que eu mostre para vocês aqui? Eu vou mostrar, porque a gente está gravando também. Vocês eu sei que conhecem, mas quem não está por aqui e estiver assistindo a gravação depois, pode querer acessar. No site do Vaticano, a gente encontra o catecismo lá na íntegra também, né? Em todos os idiomas. Vatican.va. Deixa eu mostrar aqui. Vou mostrar aqui. Não sei se vocês perceberam esses dias, a internet está um pouco lenta, né? Eu acho que é um problema na internet. Ué, o site do Vaticano está fora do ar? Alguém me falou que o da diocese estava fora do água. Não sei É se isso que Google. você viu? Eu acabei de falar que a internet está com problema. De fato, o site do Vaticano nunca aconteceu comigo. Deve fazer mais de 30 anos que eu acesso esse site. Ele está fora do ar. Mas você digita lá vatican.va. Você procura em documentos, o catecismo vai estar bem destacado lá. Enfim, vamos ver se até o fim da aula ele volta aqui. Eu vou olhando às vezes para a gente ver. Ah, tem alguém querendo entrar? Hugo, Oi, pode falar, José Augusto. o esse é, essa edição é de 92, né, do Catecismo, né, tá vigorando, né? E recentemente, acho que o ano passado, foi lançada uma nova versão do Catecismo, uma nova tradução, não sei o que tem, não tem diferença, né? Não tem diferença do Catecismo que foi lançado o ano passado com uma capa diferente e tal. É só uma roupagem nova para o velho catecismo, não tem muita diferença. É, pelo que eu saiba, sim, José Augusto. A não ser que eu esteja muito enganado, eu comi bola e não acompanhei. Mas não teve nenhuma revisão doutrinária significante que possa ter alterado a doutrina de forma alguma. Então, Continua vigorando aquele amarelinho mesmo, normal. isso, é aquilo lá. Pode ter. Na verdade, tem várias traduções, né? Várias edições. Aí, como eu falei, tem um compêndio. Você falou que tem essa versão mais nova para os jovens e tal. Então, mas a base é a mesma, só muda a linguagem, né? A capa muda muitas vezes, etc. Mas o oficial é aquele amarelinho ainda, que é o completo, né? Tem ele em PDF fácil, quem quiser, depois eu posso passar para vocês aí. O compêndio é bom porque direciona, né, pro assunto, O compêndio é muito fácil de você achar as né? coisas, por conta também do sumário, né? Como você bem disse. Ele é bem dividido. O catecismo oficial, ele tem ali umas divisões que, para quem não é acostumado, são bem ruins, assim. Por quê? Você pega
vamos supor, vai, essa questão que a gente vai ver hoje, elas são duas sessões, né, do catecismo. E aí, dentro de uma sessão sobre um tema, você tem diversos artigos, né? Artigo 1. Aí, dentro do artigo 1, você vai ver capítulo 1, 2, 3, por exemplo. Aí vai o artigo 2, capítulo 1, 2, 3, capítulo 3, e aí vai. Né? Então, vai se confundindo o que é artigo, o que é capítulo, o que é sessão. No compêndio, isso já não acontece. Ele é temático, né? E aí fica muito mais fácil, justamente por conta dessa divisão. Por outro lado, para nós que estudamos teologia, se a gente pega essa versão, a gente começa a entender que são diversos autores, né? Cada artigo sobre um determinado tema escrito por um autor diferente, depois consensualizado o significado. Então, ele dá uma noção melhor de multiplicidade, assim. Mas isso é só uma chatice mesmo de quem gosta de perceber essas coisas nas divisões, né? Mas o compêndio, sem dúvida nenhuma, é muito mais fácil de ler, muito mais tranquilo. E tem uma coisa, né, Hugo, dessa questão que eu vi esse vídeo desse padre, eu não me recordo o nome, tá? Por acaso caiu, talvez estava pesquisando sobre catecismo e caiu no vídeo desse padre, que ele falou que no início a ideia do João Paulo II era o quê? Ser um documento mais para os bispos, né, direcionarem, né, as suas dioceses, assim. Só que foi tão bom o negócio que acabou caindo no gosto popular, e aí todo catequista começou a usar, e foi uma coisa assim. Vamos não lembrar aqui que há pouquíssimo tempo, a Josefa até nos lembrou, acho que foi a Josefa que nos lembrou a aula passada, que até pouquíssimo tempo, né, os leigos, né, e nem os padres, a grande maioria dos padres, não tinham acesso a muita coisa da doutrina, né? Então, a doutrina ficava entre os bispos mesmo. Então, o João Paulo II e também o cardeal Ratzinger, quando ainda não papa, né, e quando prefeito da doutrina para a fé, eles levavam isso muito a sério, né? Nós vamos ver um pouquinho disso hoje, quando a gente for falar de fé. O legado da fé, ele é primeiro para o magistério da igreja e, portanto, para os bispos, né? O catecismo tem isso explícito, né? Não fala, nem cita os padres aqui como herdeiros do legado da fé. Por quê? Porque tem essa ideia de igreja antiga, antes do Concílio Vaticano II, na qual os padres, nem os leigos, têm, se concebe que nem os padres, nem os leigos têm a maturidade necessária para poder compreender algo sobre a doutrina de fé. Mas a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso hoje, o José Augusto. Sua suspeita é muito boa, e de fato isso eu não tenho dúvida de que, quando pensaram o catecismo João Paulo II, era um pouco, sim, para obedecer o Concílio Vaticano II, mas direcionando isso para os bispos, para que os bispos popularizassem para suas igrejas particulares, né? Eu não tenho dúvida disso, assim. Não, quando eu ouvi esse padre falar nesse vídeo, eu fiquei surpreso. Porque, para mim, quando foi concebido, como foi bem pós-concílio, né, essa edição de 92, eu pensei que já tinha sido projetada para atingir todo o povo de Deus, né? Eu pensei que nesse sentido, porque eu já tenho contato com o catecismo faz, sei lá, 8 anos, 10 anos, sei lá, quando a primeira vez que eu peguei um catecismo na mão e comecei a estudar, entendeu? Mas, assim, mas, gente, vamos concordar aqui, né? Ainda hoje, muitos padres e bispos até têm essa ideia de que o leigo e a leiga não precisa saber de doutrina da igreja, não precisa saber de questões teológicas, não precisa estudar, né? Até hoje, né? Eu arrisco dizer aqui, se não for a maioria, é muito próximo disso, né? Essa ideia de igreja que é pré-conciliar, né? De que o leigo, a leiga, inclusive os padres, não têm obrigação doutrinária, né? Não, e nós vamos falar sobre isso hoje também no catecismo, e lendo o catecismo, a gente vai compreender um pouquinho disso aqui hoje, porque justamente ronda essa ideia. Tem muitos padres midiáticos hoje, gente, José Augusto em particular, que chamou esse tema, tem muitos padres midiáticos hoje que têm milhões de seguidores aí, né, nos seus YouTube e redes sociais aí, né? Esses padres carregam essa ideia pré-conciliar de igreja, na qual tem que dar tudo mastigado para o leigo e para a leiga. E esse tudo mastigado é o quê? É segundo a interpretação dele, né? Uhum.
Esse é o grande risco. E a gente vai ver o que diz o Catecismo da Igreja Católica sobre isso. Hoje, né? A revelação da fé. Em sua maioria, conservadores, né? Sem dúvida. Em sua maioria, conservadores. E passam ali um ensinamento que é... Eu não concordo. Esse vídeo que eu tô te falando desse padre, não é não. É um cara bem legal, um cara bem... Ele tava dando, assim, tipo, conversando sobre o tema, né? Mas, assim, eu concordo. É isso daí mesmo que você tá falando. E tem o pessoal que acaba... Tanto é que tem uns que entram em conflito com bispos e com a CNBB e com o Papa, né? Um negócio louco. É isso. E pior ainda, né, gente? A gente tá conversando bastante sobre isso, Zé Augusto, justamente porque isso é espírito da aula, assim, né? Compreender essas questões contemporâneas, assim, né? A olhar do Catecismo da Igreja Católica falando sobre a fé, né? O pior de tudo, José Augusto, é que a grande maioria dos leigos e leigas gostam disso. Por quê? Porque não querem ficar estudando, não querem ficar fazendo curso de teologia, não querem ficar se aprofundando, ao contrário de vocês que estão aqui, obviamente. Né? O pessoal quer ficar no devocional só e que alguém pense por ele. A missa, né? A missa é tudo, né? Então eles vão na missa, ouvem o padre e acham que aquilo ali que o padre diz é a verdade absoluta, e aí alguns ainda tentam, pelo menos, né, acreditar naquilo que o padre fala. A grande maioria nem isso mais, né? Vão na missa por ir na missa só para comer o pãozinho lá e acham que estão em comunhão, né? Mas eu vou te falar uma coisa. Eu acho que ainda se fossem na missa, porque tem uns que vão mais, assim, grupo de oração. Muitas vezes não vão nem na missa, vão em grupo de oração e ficam escutando groselha no YouTube de cara ultra conservadora e aí lascou, né? Aí... Eu não... Nessas aulas aqui, José Augusto, eu tô tentando aqui ampliar bastante a perspectiva, sabe? Eu tenho, obviamente, as minhas opções teológicas e políticas de fé, né? Eu tenho minhas preferências, mas mesmo que fosse, sabe, José Augusto, mesmo que fosse conservador, sabe? O mínimo é o quê? Querer que as pessoas aprofundem a fé, né? Mas hoje isso é raríssimo, né? Eu gostaria muito, né, que tivéssemos, como já tivemos nesse país, uma direita católica que estuda, né? Que lê, que conhece, né? Não temos mais isso no país, infelizmente. Mas o problema da política vai para que a direita conservadora... Existe uma direita conservadora que no debate público é muito boa, né? Que tem uma visão de mundo, tipo, menos Estado, mas é legítimo, né? Tal. Mas é que isso tudo foi diluído pela extrema-direita, né? Que é aquela... Infelizmente, até do debate público sumiu a direita, né? E aí fica a extrema-direita fazendo às vezes, né? É complicado, né? Vamos trazer essas suas questões, José Augusto, e tantas outras que a gente vai ver aqui, para esse conteúdo da aula de hoje, vamos ver se ele nos dá algumas luzes aqui. E eu vou comentando, e você também, e todos vocês, podem comentar, obviamente, se encontrarem alguma questão aqui, né? Olha só, gente, a estrutura do Catecismo da Igreja Católica, né, é essa daqui, ó. Ele tem quatro partes básicas aqui, né? A primeira parte é sobre a profissão de fé, a segunda parte é sobre os sacramentos da fé, a terceira parte é sobre a vida da fé e a quarta parte é sobre a oração na vida da fé. Então, ele está dividido nessas partes básicas aqui, né? Todo o conteúdo do Catecismo é aqui. Hoje o Catecismo, deixa eu pegar aqui, eu estou com ele aberto aqui, qualquer dúvida que a gente tiver, a gente vai nele, mas a versão que eu tenho aqui, ele tem 712 páginas. Então essas 712 páginas, vocês querem que eu mostre como é dividido o Catecismo e tal? Vocês acham importante? Importante, né? Para quem não conhece, para quem... Né, tá começando... Sim, acho que é fundamental. Para quem está começando a estudar agora, é legal. Ó, vou mostrar para vocês, ó. Então, essa daqui é a versão, né, mais... Eu tenho ela digital, como eu já disse, posso passar para vocês. Então, a edição típica. A edição típica quer dizer a mais comum aí, né? Essa daqui, você vai achar ele impresso assim mesmo, né? Nessa capinha aqui. Essa daqui, ó,
É uma versão digitalizada, obviamente, né? Tá, não vai ter os dados aqui, enfim. Mas olha só, vamos ver o índice aqui, então, do catecismo. Então, ele tem uma breve introdução aqui no índice, né? A carta apostólica sobre o catecismo, ele vai falar o porquê é importante o catecismo e tal, tal. E vai vir junto a Constituição Apostólica João Paulo II, Fidei Depositum, né? Ou o depósito da fé. Falando a importância desse catecismo e tal, nessa perspectiva aqui, ó, itinerário do espírito da redação do texto, distribuição da matéria, o valor doutrinal do texto. Aqui, ó, nessa quarta parte aqui, José Augusto, a gente não vai falar disso hoje, mas nesse quarto capítulo aqui dessa introdução, valor doutrinal do texto, você vai encontrar muita coisa sobre isso que a gente está falando, a quem é dirigido o texto, principalmente e tal. Para você e para quem tiver dúvida, vale a pena dar uma olhada. Depois tem o prólogo, né? Aqui sim, uma introdução ao próprio texto, ó. E aí no prólogo vai falar, ó, a vida do homem, conhecer e amar a Deus, transmitir a fé, a catequese, a função da catequese, né? A finalidade destinatários deste catecismo, ó, principalmente aqui, Zé Augusto. A estrutura deste catecismo, ó, de onde eu tirei essas quatro partes que eu mostrei agora, tá vendo? Depois, indicações práticas para o uso do catecismo. E depois adaptações necessárias, né? E aí termina, ó, essa introdução com o quê? Esse trechinho aqui maravilhoso que é, acima de tudo, a caridade. Então ele já vai ligar desde o começo falando, olha, as questões doutrinais, tal, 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 tudo isso é muito importante, mas a caridade está acima de tudo e se a fé serve para alguma coisa, é para isso, né? Para nos alimentar espiritualmente para a caridade. Aumentei mais um pouquinho a letra. Bom, e aí a primeira parte, então, a profissão de fé é o que a gente vai mais estudar hoje, essa primeira parte principalmente. Então, vai ter a primeira seção, né? Eu creio, nós cremos. Então, essa primeira seção, ela vai ter três grandes capítulos, ó. Primeiro capítulo sobre o homem é capaz de Deus, o segundo capítulo, Deus ao encontro do homem. Aí vem, ó, artigo segundo, é o que eu falei, ó, que é uma outra visão, a transmissão da revelação divina. Daí vem artigo 3º, que é uma terceira visão, portanto, a Sagrada Escritura, né? E aí vem o capítulo 3º, portanto, a resposta do homem a Deus. E aí o capítulo 3º, ele é dividido aqui no eu creio, né? E aí tem as partes do artigo 1º do capítulo 3º do eu creio, né? Ó, obediência, eu sei em quem pus minha fé, as características da fé, a gente vai ver tudo isso com detalhes, tá? Depois, o artigo 2º, nós cremos. E depois vem o credo, que é a segunda seção, a profissão de fé. A gente não vai ver isso hoje. Eu quero começar a aula que vem com a segunda seção, para a gente terminar essa perspectiva do credo, já ligando isso aqui com a política, que é muito importante, né? Nessas aulas de fé e política que a gente está tendo. Então vejam, aí vem a segunda seção, ó, a profissão da fé, né? Com creio, ou credo, se você quiser. Vem explicando o que são as orações do credo, não sei se vocês sabem, tem várias delas. Então, explico o que é cada uma delas, a diferença entre elas e tal. E aí entra no credo, Niceno Constantinopolitano, isso, Constantinópolis, Constantinopolitano, né, que é o credo que a gente reza na missa, geralmente. Dependendo do tempo litúrgico, a gente muda, mas é o que a gente mais reza. Então, vem. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, aí vai falar bastante sobre isso. Depois, o que é esse Pai que nós cremos, né? Aí depois, o que quer dizer falar Todo-Poderoso? Depois, o que quer dizer que Deus é professar que Deus é Criador, né? Então, cada coisa dessa, ó, tem muita coisa escrita para a gente compreender de fato o que a gente está rezando, né? Parágrafo 5, ó. O céu e a terra, então vai falar sobre os anjos, sobre o mundo visível, sobre o homem, e aí vai, né? E aí vai. Aí vem o capítulo 2. Creio em Jesus Cristo, Filho único de Deus. Aí o que quer dizer falar isso? E vem mais vários artigos, ó. Três artigos, dois parágrafos para falar sobre isso, né? Aí vem, olha só, tudo isso falando sobre Jesus Cristo. Aí vem. Parágrafo 3º, né? Terceiro parágrafo. Jesus Cristo foi sepultado. Aí vem, desceu à mansão dos mortos. Aí vai continuar o credo todo, tá vendo? Explicando cada coisinha aqui do credo. Creio na Santa Igreja Católica. Isso aqui é belíssimo. Depois, se vocês puderem ler,
bacana para compreender mais sobre a igreja, muito importante, né? A igreja como povo de Deus, corpo de Cristo e templo do Espírito Santo. A igreja una, santa, católica e apostólica. O que, que isso quer dizer, né, para a gente? Aí vem, vai passando. Aos leigos, vocação dos leigos, a participação dos leigos na função sacerdotal de Cristo. Toda a doutrina, né, gente? Toda a doutrina católica. Aí, ó, a comunhão dos santos, né? A gente lê, creio na comunhão dos santos, né? Aí vem falando sobre Maria, né? Que é o exemplo maior de santidade. Creio na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Aí, então, a segunda parte, ó, a celebração do mistério cristão. Aí vai falando, mistério. A economia sacramental, e aí vem os sacramentos, todos eles, né? A celebração do sacramento do mistério pascal. Segunda sessão dessa segunda parte. Sete sacramentos da igreja. Toda a doutrina aqui. Sacramento da confirmação e tal. Tudo isso é só o índice, tá, gente? É um livro só do índice. Então, os sacramentos de cura, os sacramentos de penitência e reconciliação. E vai. Função dos enfermos. Sacramento de serviço da comunhão. O sacramento do matrimônio. Capítulo 4, as outras celebrações litúrgicas, né? Terceira parte, a vida em Cristo. E aí vem, né, como que a gente dá testemunho, né, disso tudo que a gente crê na nossa vida e como que é viver em Cristo, né? Aí vai falar tudo isso aqui, né? Tudo isso, gente, com base bíblica, obviamente, base em todos os documentos da igreja, né? Toda a tradição da igreja está aqui implicada, né? Segunda sessão, os 10 mandamentos. Eu tenho um vídeo no YouTube só sobre esses 10 mandamentos aqui, segundo o Catecismo da Igreja Católica, né? O vídeo ficou muito bacana, modéstia à parte aí. Bem explicadinho ali, eu peguei os principais trechos, fui destrinchando ali. E aí vai, o quinto mandamento, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo mandamento. Pronto, aí termina com os 10 mandamentos. Legal, né? Então, essa é a estrutura do catecismo, viram? Então, tudo que a gente quer sobre a visão da igreja, sobre a doutrina e tal, está no catecismo da Igreja Católica, né? Quem estuda teologia precisa conhecer o catecismo, né? Não tem como. É óbvio, né, que a gente vai conhecer o catecismo inteiro e tal. É um serviço para a vida isso, né, gente? Não tem como a gente querer isso de um dia para o outro, né? Isso é um exercício para a vida. Quanto mais a gente estuda, mais a gente vai saber que tem a aprender, mais a gente aprende e etc, né? E aí, então, para hoje, como eu falei, a gente vai falar sobre a fé apenas, porque vamos lembrar, a nossa aula aqui é de fé e política, né? O nosso curso é de fé e política, né? E o que, que a gente vai procurar aqui no catecismo é justamente a fundamentação teológica da igreja para a fé. A fundamentação bíblica a gente já viu na aula passada, né? Um pouquinho dela, obviamente. A gente poderia fazer, como eu falei, a aula passada, a gente poderia fazer um ano, um curso só de fundamentação bíblica teológica sobre a fé. Mas não dá, a gente tem 4 aulas apenas. Então a gente fez a primeira sobre fundamentação bíblica teológica. Agora eu repito a mesma coisa, a gente poderia ficar um ano falando só de fundamentação teológica sobre a fé no Catecismo da Igreja Católica. Eu conseguiria fazer um curso tranquilo de mais de um ano ainda, se você quiser, só sobre isso, né? A visão do Catecismo sobre a fé. Por quê? Porque o Catecismo inteiro, 700 e tantas páginas, como eu falei, só sobre a fé. É a visão da Igreja Católica sobre a fé. Isso é o Catecismo, né? As nossas catequeses nas paróquias, infelizmente, os nossos catequistas, as nossas catequistas, em geral, não conhecem o Catecismo da Igreja Católica. Isso é uma pena, né? Pegam aqueles livrinhos que são o quê? O rascunho do rascunho do rascunho mastigado para dar aula de catequese. Isso é muito triste, né, gente? Isso é muito triste, né? Posso fazer uma intervenção? Sempre. Agora, né? Porque foi instituído um ministério de catequista, né? E agora... Agora, só agora, que você vê que é um problema isso, né? Você está falando aí que geralmente os catequistas não conhecem, né?
É agora que as dioceses estão preocupadas com essa questão da formação. Aqui na Diocese de Santo André, você deve saber, né? Você tá, deve estar acompanhando. Está tendo o ciclo formativo, começou ano passado, né, a primeira turma, né? E são 3 anos essa formação para ganhar um certificado de ministro de catequista, né? Ministro da catequese. Ministro de catequese, que vai ter um certificado e tal, e um ministério mesmo para a vida toda. Tal. Então, assim, é uma preparação. Eu estava comentando com um amigo meu, que é catequista em São Paulo, né? Em São Paulo. Ah, uma paróquia lá, acho que São João Gualberto, acho que é a paróquia dele. E ele está fazendo lá na arquidiocese também, né? E que agora estão se mexendo no sentido de uma formação, que é um negócio que a igreja demorou muito para... Porque muita coisa... Veja bem, aí a gente vai para uma reflexão. Uma catequese bem feita, com fundamento no catecismo, evitaria toda essa quantidade de gente que se deixa levar com influencers, né? Aí esquece a parte que de conservadores, mas assim, é gente que muitas vezes acaba resvalando com desrespeito com os bispos, com o clero, né? E aí já perdeu até a comunhão, né? Já perdeu até a, enfim, mas são ensinamentos errados. Mas a base de tudo seria uma catequese bem feita, que eu sempre defendo isso, né? Eu percebo isso, quer dizer, hoje eu estava na adoração, vai, eu falo um exemplo que eu sinto sempre, estava na adoração Santíssimo, na última hora da adoração na matriz aqui. Das 4 às 5 eu fico lá. Tem gente que passa diante do ostensório e não se dá conta que é o próprio Senhor que está lá, né? E aí vai para um altar do seu santo de devoção, beleza, mas é falta de catequese. Eu estava distribuindo comunhão outro dia, uma senhora pegou a comunhão e eu fiquei acompanhando assim. Ela pegou para comungar diante do Santíssimo, do Sagrado Coração, da imagem do Sagrado Coração, que estava logo do lado ali do presbitério. Eu acompanhei, aí ela colocou na boca. A gente tem que ficar atento a isso, né, para ver o que vai ser feito com a. Geralmente na boca, mas ela pegou muito sutilmente, assim. Eu vi que ela era bem intencionada. Aí eu acompanhei com os olhos, né? Ela foi na frente do Sagrado Coração, da imagem do Sagrado Coração, e colocou, sendo que ela estava com o próprio Senhor na mão, né? O próprio Senhor na mão. É catequese mal feita, né? Isso acaba sendo catequese mal feita. E é a base, né? É a base. Uma preparação, um curso, sei lá. Concordo totalmente com você, Zé Augusto. Totalmente, né? Eu fico feliz, né, sobre esse curso de... Só que é um curso de 3 anos, né, cara? Quanto tempo a gente vai demorar para formar todos os catequistas da diocese, né? Parece que é um ciclo, tá? Parece que assim, o primeiro ano foi paroquial, aí o segundo ano, agora que tá rolando, parece que é regional, e o terceiro vai ser diocesano. Eu não sei como é que vai ser essa divisão, porque é muita gente, né? Então eu não sei como é que vai ser isso. Porque eu não estou fazendo, né? Porque eu não sou catequista. Tenho amigos que são aí da matriz e de outras paróquias também, até de São Paulo, né, que eu estou falando. Mas assim, agora que para instituir o Ministério de Catequista, realmente que vão fazer isso. É muita coisa, né? Que tem que ser visto até 3 anos também. E outra coisa também, né? Parece-me que, bom, legal, vai ser um curso de 3 anos, que ótimo, né? Então os catequistas sairão com certeza bem formados para fazer a catequese, né? Não necessariamente, né? Aí tem um outro lado, que é o lado que a gente vai falar bastante hoje, olha só, que é justamente a questão da fé, né? Não adianta o catequista ir lá fazer um curso, porque não é conteudismo, né? Não é o padre ou o bispo vai lá, ou o professor vai lá, vai falar, você vai ouvir e pronto, você aprendeu. Não é assim, né? A gente sabe que o conhecimento, ele é uma dupla via, né? Quer dizer, eu tô aqui falando hoje, mas se você não participar, não dialogar comigo, não trazer as suas angústias, as suas dúvidas, né? Não participar ativamente dessa aula,
de nada adianta, né? Vai ser um tempo que você poderia estar fazendo qualquer outra coisa, né, que seria a mesma coisa, né? Ou seja, né, que eu estou tentando dizer com isso, né? É um pouco do que a gente vai falar, é bastante, aliás, do que a gente vai falar hoje, né? A fé, ela tem que ser uma via de mão dupla, né? Se eu não busco a fé, não tem como eu recebê-la de Deus, né? Porque ela é dom de Deus na gratuidade? É graça de Deus? É. Agora, se eu não buscar com todo o meu coração, com toda a minha vontade, com todo o meu espírito, né? De nada adianta, né? A mesma coisa é o conhecimento, qualquer conhecimento, né? Pra gente que lida bastante conhecimento, com educação, a gente sabe bem disso, né? Então, vejam só. No primeiro capítulo, já, né? Só lembrando aqui, né? A gente está no catecismo. Na primeira parte, então, do catecismo, a profissão da fé. E na primeira sessão, que se chama Eu Creio, Nós Cremos, né? E aqui, né? Primeiro tema aqui é o desejo de Deus. Isso daqui é muito bonito, gente. É muito bonito, né? Então, eu peço que você, com atenção, vá refletindo junto comigo aqui, vai pensando junto comigo até o final da aula, porque esse desejo de Deus, ele vai ficar totalmente explicitado aqui, lá no finalzinho da aula de hoje. Que é justamente o quê? Olha, alguns trechos que eu coloquei entre aspas, eu copiei integralmente do catecismo, tá? Então, outra coisa do catecismo que eu não falei, além dessas divisões todas, o catecismo ele é feito por pontos, né? Então, o catecismo 27, geralmente você vai ver SIC 27, né, nos documentos da igreja. O que isso quer dizer? Quer dizer que qualquer edição, qualquer tradução do Catecismo da Igreja Católica, se você for no ponto 27, você vai achar a mesma coisa escrita. Isso é muito bom, isso ajuda muito a estudar o Catecismo, né? Aliás, todos os documentos da igreja quase são assim, né? Feitos por pontos. E aí você vai procurar o ponto em qualquer tradução, qualquer idioma, qualquer revisão, você vai encontrar a mesma coisa. Obviamente que se for revisto, vai encontrar com novidades, mas se refere a essa mesma coisa, beleza? Então, vamos lá. O ponto 27, sobre o desejo de Deus. O desejo de Deus é um sentimento inscrito no coração do homem, porque o homem foi criado por Deus e para Deus. Deus não cessa de atrair o homem para si, e só em Deus é que o homem encontra a verdade e a felicidade que procura sem descanso. E aí o 28 completa isso dizendo, o ser humano é um ser religioso. Gente, isso aqui, só isso aqui a gente poderia falar um ano sobre isso. Eu uso muito isso na filosofia. Diversos filósofos e filósofas que nem tiveram contato com a tradição judaico-cristã falam a mesma coisa, né? As mesmas coisas. Né? Primeiro, tanto que há um Deus, ou há um sagrado, ou há algo fora da realidade natural, da realidade física, que colocou no homem, no ser humano, o desejo de buscar algo transcendental. Aqui na nossa tradição católica a gente fala Deus. Mas vamos por Aristóteles, né? Um grande filósofo que não teve nenhum contato com a tradição judaica cristã, né? Talvez ele teve, quando ele foi para Macedônia, né, para educar Alexandre o Grande. Não sei se vocês sabem, Aristóteles foi mestre do Alexandre o Grande, né? Mas ele não considerava aquilo cultura, ele considerava como cultura menor, porque para ele, para Aristóteles, a cultura ateniense era a cultura melhor, a cultura mais bem acabada da sua época e a cultura que ia salvar a humanidade toda, né? Todas as culturas deveriam ser gregas, na visão do Aristóteles, né? Ele era universal nesse sentido, assim. E aí, o Aristóteles falava o seguinte, né? Há um motor, um primeiro motor, que é um motor imóvel, eterno, imutável, de onde tudo veio e para onde tudo volta. Olha que interessante, gente. Depois, Tomás de Aquino, lendo Aristóteles, falou que esse motor é Deus. Interessantíssimo isso, né? Mas Aristóteles não teve contato com a tradição judaica cristã, e ele já falava a mesma coisa aqui, ó, né? Tudo, inclusive o ser humano, saiu de algo e vai voltar para esse algo. E a Bíblia, a gente sabe lá, que fala que era o pó e do pó voltaremos, né? E esse pó é o que Deus usou para fazer as coisas, né? O ser humano, inclusive, enfim. Então, vejam. E essa questão de que o ser humano é um ser religioso justamente por isso, né?
Porque nós temos em nós esse desejo, isso é trabalhado na psicanálise muito, né? Essa questão do desejo transcendente, né? Que transcende a mim, a toda a realidade física, né? Esse desejo de buscar o transcendente. Por isso nós somos vistos como seres religiosos, né? Freud estudou bastante isso, Lacan, Jung, todos esses caras que fundaram a psicanálise aí, né? E também depois as mulheres psicanalistas estudam bastante isso. E aí no 29, ó, no ponto 29, para coroar essa noção de homem como ser religioso e ser capaz de Deus, né? Fala assim, ó, outra citação, tá? O catecismo traz exatamente como está aqui. Mas esta relação íntima e vital que une o homem a Deus pode ser esquecida, desconhecida e até explicitamente rejeitada pelo homem. Tais atitudes podem ter origens diversas. A revolta contra o mal existente no mundo, a ignorância ou a indiferença religiosas, as preocupações do mundo e das riquezas, o mau exemplo dos crentes, as correntes de pensamento hostis à religião e, finalmente, a atitude do homem pecador que, por medo, se esconde de Deus e foge quando ele o chama. Aqui está fazendo menção, obviamente, ao Éden, né? Quando Adão e Eva, né, sucumbem ao pecado original e aí eles se escondem de Deus, né? Quando Deus chama, né? Então vejam, e aqui eu queria ressaltar uma coisa aqui, gente. Uma das causas possíveis do homem esquecer a sua origem religiosa, né? Que é... Eu queria chamar uma das causas aqui, ó. Além da preocupação do mundo e das riquezas, né? O mau exemplo dos crentes. Isso, para mim, hoje é uma das maiores causas das pessoas não quererem saber de religião, né? Elas olham para quem se diz religioso e falam: eu vou me juntar com esse povo aí, Deus me livre, né? Por quê? Porque é o povo da guerra, o povo da violência, é o povo da perseguição, o povo do julgamento, que é tudo ao contrário do que diz a própria Bíblia, né, gente? Tudo ao contrário do que diz a própria Bíblia, especialmente o Novo Testamento, né? Se a gente pegar Atos dos Apóstolos, quando as pessoas olham para as comunidades cristãs, o que elas dizem? Olha como eles se amam. Hoje, sem dúvida, olham para os cristãos assim, como eles se odeiam, né? Em geral, gente, não estou aqui generalizando, mas em geral é assim. Claro que tem, né? Tem ainda alguma comunidade cristã, né? É difícil, mas deve ter, né? Que as pessoas possam olhar e dizer: nossa, como eles se amam, né? Como aquela comunidade é unida, né? Deve ter, tem, né? Vamos crer que tem. Precisa ter, né? A gente acredita nisso. Então, veja, é isso que o catecismo está nos dizendo aqui, né? Então, o desejo de Deus está em nós, querendo ou não. A gente pode negar, pode esquecer, etc. Mas ele está em nós, né? Então, isso faz com que o próprio ser humano busque a Deus. E como que a gente vai buscar a Deus? Quais os caminhos de acesso a Deus? Esse é todo o debate entre Santo Agostinho e depois Tomás de Aquino, né? E outros filósofos medievais debateram bastante isso. Quais as vias de acesso a Deus, né? E o catecismo faz uma síntese muito bonita aqui, né? Vamos lá. Eu vou ler bastante hoje, tá? Mas vocês, qualquer momento, dúvida, intervenções, comentários, quiserem trazer uma música para elucidar alguma coisa, pode ser. Aliás, depois eu posso trazer uma música que eu gosto muito, que fala sobre Santo Agostinho, né? E fala sobre essa questão da fé aqui, né? Da beleza da fé, né? Bom, depois me lembra disso, José Augusto, por favor, uma música aí. Tarde Te Amei, né? Pode ser da Celina Borges, é boa a versão. Vamos lá. 31 ali, ó. Criado à imagem de Deus, chamado a conhecer e amar a Deus, o homem que procura Deus descobre certos caminhos de acesso ao conhecimento de Deus. Também se lhes chama provas da existência de Deus, não no sentido das provas que as ciências naturais indagam, mas no de argumentos convergentes e convincentes
que permitem chegar a verdadeiras certezas. Estes caminhos para atingir Deus têm como ponto de partida criação, a criação do mundo material e a pessoa humana. Gente, isso aqui é muito importante, ó. José Augusto tem muito a ver com o que a gente estava falando aqui no comecinho da aula, né? Que é o quê? Muitas vezes a gente pode ouvir um líder religioso, pode ser um padre, um pastor, um bispo, um pregador, né? Enfim, né? É, para falar só do meio cristão aqui, a gente pode ouvir um líder religioso falando uma coisa absurda, né? Sobre Deus. A gente tem a obrigação, como pessoas cristãs e racionais, a gente tem a obrigação de confrontar isso, ainda que seja pessoalmente, né? Porque a gente pensa, né, gente? Olha aqui que esse ponto 31 tá falando de novo, ó, né? Ó, vou falar só um trechinho aqui, ó. A gente não precisa confrontar com sentido das provas das ciências naturais, né? Mas no sentido de argumentos convergentes e convincentes. Gente, eu me nego a acreditar que existam pessoas tão ignorantes a ponto, por exemplo, de ouvir um cara falando que uma empresa. Vou falar aqui, gente, vou falar aqui porque eu gosto de polêmica também, né? Mas de ouvir um cara falando que a Pepsi utiliza feto humano para fazer o refrigerante e não duvidar disso. Eu me nego a acreditar que existam pessoas hoje, pessoas que tenham mais de 15 anos aí, por assim dizer, que ouçam alguém falar isso e esse cara se colocou como profeta cristão. E tem milhões de seguidores. Tinha, porque já morreu, né? Mas tinha milhões de seguidores, né? O cara falava abertamente, né? O cara Esse falava: cara Pepsi utiliza feto humano para fazer seu refrigerante. E tinha milhões de seguidores cristãos. Pode falar, esse Zé cara Augusto. tem é o que eu não, não que eu ia corroborar a influência que esse indivíduo exerce ainda sobre grande parte dos nossos colegas, que tem a mesma fé, como é que é o nome? Correligionários de partido, confrades de confraria, de fé, de igreja, como é que seria? Muita gente, Irmãos, irmãos por causa da fé. irmãos, muitos irmãos de fé, é isso mesmo, muitos irmãos de fé têm esse cara como um parâmetro. Exatamente. E não só ele, né? E aí, por que que eu gosto de pegar o catecismo da Igreja Católica? Porque se a gente vai na Bíblia, aí as pessoas começam a criar argumentos, né? Ah, não, mas a Bíblia, né? Como se, né, algum argumento do tipo a Bíblia precisa ser atualizada fosse aceitável, porque não é. A gente falou sobre isso aula passada. E aí, a aula passada, então, a gente falou a fé na Bíblia, e agora a gente está falando a fé no catecismo da Igreja Católica. Por quê? Porque muitas dessas pessoas falam: ah, não, mas você tem que ver o que diz o magistério da igreja. Então, eu estou falando aqui, ó, o magistério da igreja diz: se não tiver argumentos convergentes, o que quer dizer convergentes? Quer dizer, todos os argumentos têm que estar em sincronia, tem que fazer uma lógica. Não pode um cara que diz que a Pepsi é feita de feto humano falar alguma coisa que preste em seguida. Não dá. Você tem que desconfiar desse cara. Você precisa desconfiar desse cara. Né? Falar que Professor, cigarro não professor. faz mal. Eu tô falando do Olavo de Carvalho, gente, se você entendeu ainda. Tô falando do Olavo de Carvalho. Né? Não pode, né? Você tem que duvidar desse cara, por quê? Porque ele não é normal. Ele tem problemas psicológicos, obviamente. Marizilda levantou a mão, por favor. Sim, é quando começou também a fabricação da vacina da Covid, o que fez muitos católicos não querer tomar a vacina, porque foi publicado que a vacina seria também fabricada com feto abortista. Teve isso também na. Exatamente. Também isso, né? O que, então,
Aí todo mundo ficou acreditando, todo mundo que eu falo assim, no geral, muitos acreditaram e evitaram de tomar vacina. Muitos católicos não tomaram por isso. Muito bem Então, o... lembrado, Maria Zilda, muito bem lembrado. Então, essa questão que ela levantou agora, e que eu ia complementar falando daquilo que eu já tinha falado também. Esses últimos 4 anos que a gente passou, principalmente nos últimos 3 de pandemia, né? 2 de pandemia, na verdade, 2020 a 2022, né? 3, na verdade, né? Foi o exercício disso, de confrontar, infelizmente, dentro da igreja, a influência. É exatamente isso que você falou, é esse ponto aí. Eu, particularmente, posso falar por mim, o que eu confrontei, e muitas vezes sozinho, porque nem o padre que ia comprar a briga de confrontar isso, entendeu? Ficar meio ali, entendeu? Porque é uma coisa assim absurda. O tipo de pensamento, os caras falando que iam tomar ivermectina para combater, para evitar a Covid. Uma loucura, né? Um Gente, antiverme, né? Antiverme, ivermectina, o próprio nome já diz, nunca vai combater um vírus, né? Então a gente estava numa loucura generalizada, sei lá, entendeu? Um negócio. Zé Augusto, eu vi padres aqui da nossa diocese, e mais de um, mas agora eu estou falando de um específico que tem muitos seguidores. Eu já tive até uma amizade com esse cara, eu rompi depois disso, porque primeiro ele estava fazendo campanha na eleição de 2018 para um dos candidatos presidenciais. Nem preciso falar qual, né? Segundo, né? Além de fazer campanha, que a igreja proíbe, e não importa se fosse para Lula ou para Bolsonaro, não tinha que fazer campanha, né? Ele estava fazendo, além de fazer campanha, ele estava disparando fake news no seu Facebook. Era uma atrás da outra, assim. E hoje esse padre está numa grande paróquia aqui da diocese, que tem meios de comunicação, tem rádio, tem TV, ele dá curso de teologia, percebe? Então, isso que você está Que falando é estrago, hein? gravíssimo. Que estrago, né? Que estrago. Augusto, isso que você está falando é gravíssimo, né? Porque não é só leigo e leiga, né, que são desinformados. E aí, Maria Zilda, eu me pergunto, sinceramente, assim, sabe? As pessoas acreditam nessas coisas ou elas são sem vergonha mesmo? Por quê? Porque eu não quero acreditar que um padre que tenha doutorado, pós-doutorado, estudou fora, etc., acredite nas fake news que ele compartilha, do tipo, desse tipo que a gente está falando aqui. Então, você Aí sabe vem como é uma a coisa? questão da fé, não é, professor? Isso, muito Entra a bom. questão da fé. Cadê a fé verdadeira? Cristãos, cristãos católicos, conheço freiras, eu conheço da congregação, conheço, não, elas não tomaram a vacina, ninguém, muitos outros. Perfeito, Maria Iselda, perfeito. Quer dizer, que fé é essa que me permite sair compartilhando mentiras que eu sei que são contra essa fé que eu digo proferir, mas pior que isso, é contra a vida das pessoas. Mas é isso que essa é uma coisa interessante, porque aí, no caso, a pessoa acreditar. Ela pode compartilhar, mas ela acredita também. A partir do momento que ela toma cloroquina, toma ivermectina, não se vacina, acha besteira passar álcool na mão e a máscara, a pessoa não apenas compartilha, como acredita. Então não é sem vergonhice. Aí é o segundo caso, né, Zé Augusto? E que é tão ruim quanto a sem-vergonhice. Porque é ignorância, a preguiça, a covardia de não buscar informação. Gente, porque, de novo, Zé Augusto, e aqui eu tô, né, forçando a interpretação mesmo para a gente pensar junto aqui, né? Olha só o que o catecismo diz para a gente: argumentos convergentes e convincentes. Gente, vejam só. Eu vi gerações, qualquer pessoa, eu estou falando aqui, uma pessoa que nunca entrou numa escola, vai, da roça, né? E que tem minimamente acesso à vacina. Pessoa cresceu tomando vacina e vendo todo mundo se vacinar. De repente vem alguém e fala: não, vacina não presta mais.
essa pessoa tem um dever humano, sabe, de se perguntar sobre isso. Aí tem. Então eu tô aqui o segundo caso. O primeiro caso, sem vergonha, que sabe que é mentira e compartilha para poder levar os outros a acreditarem naquilo que ele quer. Segundo caso, pessoas preguiçosas e tal, que têm possibilidade da informação e não acessa. E aí vamos cogitar aqui, José Augusto e Marizilda, um terceiro caso, que é do quê? Pessoas que não têm nenhuma informação mesmo. Aí sim é uma outra questão, né? Pessoa não tem acesso à internet, não tem informação alguma, não tem ninguém que possa falar para ela que aquilo é mentira. Na verdade, nunca nem tomou vacina, uma vez ou outra tomou, mas nunca acreditou em vacina, né? Estamos falando desse caso da vacina, mas aí, se não acredita nisso, também não vai acreditar nas outras coisas, né? Das fake news por aí. Então, aí é um terceiro caso, e último, assim, que é um caso extremo. Eu acho que a minoria da população brasileira hoje estaria nesse terceiro caso, né? Vamos lembrar que cerca de 50 milhões de pessoas tá nesse movimento aí, né? Tá nesse movimento de espalhar fake news, de acreditar em fake news, de reforçar esses movimentos. E hoje estão sendo, muitas delas estão sendo condenadas por crimes, né? Lembrado, 8 de janeiro, lá tentaram dar um golpe de Estado, né? Então, tudo isso que a gente está falando, né, gente? Tem a ver com essas duas palavrinhas aqui, né? Dos argumentos que são convergentes e convincentes. A pessoa, se nunca frequentou a escola, se não tem acesso à informação tal, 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 a gente daria aqui um desconto, né? Por quê? Porque ela está desprovida, na verdade, da própria racionalidade, né? E tem, gente. Infelizmente, a gente sabe que tem, né? Os filósofos tratam bem disso e falam que tem pessoas que se igualam a animais, inclusive. Por quê? Porque elas não têm possibilidade de raciocínio, né? Ela está submetida a uma realidade precária, miserável, tal qual ela não tem sequer a noção de que ela pode pensar por si mesma. Tem. E aí a gente tem que abrir exceção, obviamente, a gente tem que refletir sobre isso também, né? Mas eu acredito que seja a pequena minoria da população brasileira aí que está nesse movimento que se encaixa nesse terceiro caso. Bom, vamos continuar aqui. Para vocês verem como essas questões são bem complexas, né? E são todas questões de fé, como bem notou a Maria Iselda aqui. Ponto 32 do catecismo. Outra citação, tá? Não coloquei nada meu aqui. Tudo do catecismo. Sobre o mundo, olha só. O mundo, a partir do movimento e do devir, né? Do vir a ser, da continuidade, da história, né? Da contingência, da ordem e da beleza do mundo, pode chegar-se ao conhecimento de Deus. Olha que bonito isso. Como origem e fim do universo. Olha só, então você precisa ter fé em Deus para chegar ao conhecimento de Deus? Não. A partir do movimento do mundo e do conhecer a beleza do mundo, da própria beleza do mundo, você pode chegar ao conhecimento de Deus sem acreditar em Deus. Olha que importante isso. São Paulo afirma a respeito dos pagãos: o que se pode conhecer de Deus manifesto para eles, porque Deus lhe manifestou. Desde a criação do mundo, há perfeições invisíveis de Deus, ou as perfeições visíveis de Deus, o seu poder eterno e a sua divindade tornam-se, pelas suas obras, visíveis à inteligência. Então, só pela inteligência e pela contemplação da beleza da criação, a gente pode chegar ao conhecimento de Deus. Olha que bonito isso, gente. Então não precisa necessariamente acreditar em Deus para conhecê-lo. Eu posso conhecer a Deus pela contemplação da beleza da criação e pela própria inteligência. Ô, professor, Pode falar, Maria. o senhor me lembrou agora uma passagem que aconteceu comigo. Eu estava no trabalho na escola e tinha umas pessoas aguardando as crianças, a gente conversando, e uma pessoa que não era católico, a gente falando de religião, ela falou assim: o que é Deus para você? Como você define Deus? Aí eu olhei assim, nós estava abaixo e ao lado de umas árvores. Eu olhei para uma árvore linda que estava na nossa frente, eu falei para ela assim: eu olho aquela árvore e eu vejo Deus. Aí ela
olhou para mim e não falou mais nada. E como o senhor falou, né? A beleza da natureza, a criação. Não precisa eu para ela com palavras bonitas, que era Deus, Deus é isso aqui. Não, eu olhei para a árvore e falei assim, eu olho para aquela árvore e eu vejo Deus. Foi isso que eu respondi para ela. Muito bonito esse exemplo, Marizilda. E de fato é isso, né? De fato é isso, né? A gente não precisa ficar empurrando a nossa noção de Deus para as pessoas, né? Claro, a gente tem o dever do anúncio e tal, mas muitas pessoas vão chegar a Deus por outras vias. E que bom isso. E que bom isso. Elas não precisam acreditar no mesmo Deus que nós, né? É, e a gente vai ter umas implicações sobre isso aqui, eu vou falar já já. Né? Eu lembro muito, você dando exemplo, eu lembrei de São Francisco de Assis, né, Marizeu? Que veio justamente por aqui, né? Ele mostrou para as pessoas Deus a partir da beleza da criação, né? Olha que importante isso. Santo Agostinho também, sem dúvida, tem até uma passagem aqui sobre ele que o próprio catecismo nos dá, né? Bom, avançando mais um pouquinho aqui, né? E aí vai falar mais, né? O catecismo vai falar mais, ó. O homem com sua abertura à verdade e à beleza, né? É, com sua ânsia de infinito e de felicidade, o homem interroga-se sobre a existência de Deus, né? Só que essa existência de Deus, ela é irredutível à simples matéria. Então, a Igreja tem dito muito, o Papa Francisco tem afirmado muito isso, né? Inclusive Bento XVI afirmou muito isso. O ser humano que busca a felicidade apenas nas coisas materiais não vai encontrá-la, né? E se vocês quiserem, eu lembro de uma música muito legal, totalmente fora aqui do meio cristão, apesar de ele ter tido uma passagem como seminarista, salvo engano, Raul Seixas, né? Tem aquela música Ouro de Tolo. Já ouviram aquela música? Ouro de Tolo? Sim. É, vou cantar só um pouquinho para vocês aqui, tá? Olha só que legal, um lado meu que vocês nunca viram, o cantor aqui, ó. É, vou privar vocês de cantar a música inteira, mas só um pouquinho. A música ele fala, eu devia estar contente porque eu tenho um emprego, sou dito cidadão respeitado e ganho 4 mil cruzeiros por mês. Ele vai cantando, eu devia estar contente. Ele fala que ele atingiu tudinho, tudinho que ele quis, ele atingiu, mas mesmo assim ele se vê numa infelicidade abismal, né? Que infelicidade é essa? É justamente essa que o catecismo está dizendo, né? Nada que é material, nada que é físico, nada que é imanente vai suprir a sua vontade, o seu desejo de Deus, né? E é isso que o catecismo está dizendo para a gente. A gente tem um desejo profundo, espiritual, né? De Deus, para sintetizar. E aí vai falando, vai aprofundando nisso ainda o catecismo. A gente não vai ficar aprofundando muito isso, né? Porque já está aqui bem explícito aqui, né? E aí, no 35, olha lá, diz assim, ó, as faculdades do homem tornam-no capaz de conhecer a existência de um Deus pessoal. Então, isso implica uma relação pessoal com Deus, uma relação íntima, né? Mas para que o homem possa entrar na sua intimidade, Deus quis revelar-se ao homem e dar-lhe a graça de poder receber com fé esta revelação. E, portanto, é daqui que a fé não se opõe à razão humana, né? Então, Tomás de Aquino diz muito isso na Suma Teológica, né? A fé tem os dois lados, né? E eu comecei a aula falando sobre isso, né? Sobre o conhecimento. E tem a ver com isso também, né? Tomás de Aquino fala isso na Suma Teológica, né? Muita gente aí usa Tomás de Aquino para tentar fundamentar a ideia extremista, ideia intolerante e tal, porque, na verdade, não leram Tomás de Aquino. Se lerem a Suma Teológica Tomás de Aquino, isso fica impossível argumentar esse tipo de coisa em Tomás de Aquino, né? E Tomás de Aquino diz o seguinte, né? A fé, ela tem justamente esses dois lados, né? O primeiro deles é a busca que só pode partir da própria pessoa, né? A pessoa tem que querer, a pessoa tem que buscar a Deus. E aí sim ela encontra o lado da graça de Deus, que é o encontro de Deus em relação a ela, de querer se revelar, né? De querer se mostrar, né? Isso é muito bonito também, né, gente? Então,
É sempre importante lembrar desses dois lados, né? Primeiro, o ser humano tem que querer, e Deus, então, está se mostrando, se revelando, segundo a sua graça. Bom, o terceiro ponto aqui, desse capítulo ainda, é sobre o conhecimento de Deus segundo a igreja, né? Em síntese, o que é a igreja Deus? O que a igreja fala sobre o conhecimento de Deus, né? E aí tem o ponto 36 lá. Percebam que eu estou indo quase ponto por ponto nessa parte, mas depois eu vou pular bastante, tá? Porque eu achei importante aqui a gente centrar nessas coisas aqui, porque elas são, de fato, as mais fundamentais aqui para entender sobre a fé, a visão de fé no catecismo da Igreja Católica. Então, ponto 36 fala assim, ó. A Santa Igreja, nossa mãe, atesta e ensina que Deus, princípio e fim de todas as coisas, pode ser conhecido com certeza pela luz natural da razão humana a partir das coisas criadas. Repito, gente, olha só. Atesta e ensina que Deus pode ser conhecido com certeza pela luz natural da razão humana a partir das coisas criadas. Então, esses padres aí, midiáticos, que falam, é só a Igreja Católica que tem a verdade plena. Gente, cuidado com isso, né? Cuidado com isso, né? Bom, sem esta capacidade, o homem não poderia acolher a revelação de Deus. O homem tem esta capacidade porque foi criado à imagem de Deus, né? René Descartes. Vocês já devem ter ouvido falar dele, né? De onde vem a palavra Descartes, por causa do método filosófico dele, que era analisar as coisas até poder descartá-las umas a umas e ficar só com as verdades absolutas, né? Esse é o seu discurso do método. Em 1637, ele escreveu isso. Esse cara vai falar justamente que a ideia vem de Deus. Olha que bonito isso. Que isso quer dizer? Tem tudo a ver com o que o Catecismo da Igreja Católica está falando para a gente aqui. Muita gente fala, ah, filosofia é uma coisa que é racional e não tem a ver com religião, com transcendência, com Deus. Esqueçam isso, tá? Isso é uma coisa muito rasa para ser dito sobre a filosofia. Então, aqui, René Descartes, um dos caras mais racionalistas da modernidade, ele disse isso: a ideia vem de Deus. Não pode vir de outro lugar. Por quê? Porque se a gente pode, a partir do que já tem em nós, conhecer, pensar, as coisas que são transcendentais à nossa realidade física, aquilo que a gente não vê, é porque alguém transcendente colocou isso na gente. Só pode ter sido Deus. Esse é o raciocínio que René Descartes vai fazer no discurso do método e no seu outro livro também, Meditações Metafísicas. Bom, o ponto 37 aqui, ó. Mas são muitas as dificuldades, dada a necessidade de negar a si mesmo e se dar ao mistério da revelação. Né? E principalmente, a principal delas é, sem dúvida, a dificuldade legada pelo pecado original. E por que eu coloquei isso bem grande aqui, para ressaltar o que o catecismo fala para a gente nesse ponto? Eu fiz uma síntese aqui, tá? Não está entre aspas, então são palavras minhas, tá? Fiz uma síntese porque é muito grande esse ponto, mas ele quer dizer isso aqui. Depois confere lá se quiser. Então, por que que ele está falando isso? Porque olha só. São muitas as dificuldades, dado a necessidade de negar a si mesmo. Olha que interessante isso. A modernidade, ou seja, nosso tempo, né, é o tempo do quê? De um egoísmo, um egocentrismo, um egototalitarismo, ou seja, só vale aquilo que eu penso, aquilo que eu quero. Aquilo que é da minha vontade. Isso, gente, tem raiz onde? No pecado original. Não sei se vocês já perceberam isso. A interpretação que eu mais gosto do pecado original, que é a interpretação que o catecismo dá para ela, né? Tem a ver com o quê? Que é comer a fruta do conhecimento? É querer igualar-se a Deus. E o que é querer igualar-se a Deus? Querer conhecer e ser tanto quanto Deus, ou seja, elevar o meu eu a um eu sagrado, é totalizar-me. Assim como Deus é totalidade.
Entenderam isso ou não? Se não entenderam, eu explico de outra forma. Deus não é tudo, não é total, ele sabe tudo, ele está em todo. O ser humano, pelo pecado original, ele tende a totalizar-se. O que que a gente precisa, segundo Jesus, para poder contrariar essa tendência ao pecado? Negar-se a si mesmo. Negue a si mesmo, toma sua cruz e me siga. Não é isso que Jesus fala no Sermão da Montanha? Que é a revelação do reino, né? Como que o reino se concretiza? Como que a gente pode entrar no reino de Deus? Negue a si mesmo, tome a sua cruz e me siga. Se eu não consigo negar a mim mesmo, eu não consigo conhecer a Deus. Entenderam? Então as dificuldades são muitas por causa disso. Hoje em dia, o movimento todo da sociedade, movimento maior é o quê? Afirmar a mim mesmo. E aí, minha cara Mariseu e meu caro José Augusto, como a gente estava conversando, muita gente compartilha essas mentiras, não porque acredita nelas, mas por quê? Porque elas concordam naquilo que a pessoa quer. Por exemplo, eu não acredito que o candidato X ou Y, aqui tem dos dois lados, tá? Eu vi muito petista, lulista, esquerdista compartilhando fake news também. Dos dois lados, eu estou falando aqui agora, né? Então, eu não quero que esse candidato X ou Y governe. O que que eu faço? Eu compartilho aquela mentira, mesmo sabendo que é mentira, porque eu sei que ela vai prejudicar esse candidato. Ou seja, eu quero, na verdade, que a minha vontade prevaleça, mesmo que seja mentira. Eu estou em pecado total. Eu rompo minha comunhão com Jesus. A relativização, né? Relativização. É, recentemente aconteceu comigo, eu entrei numa discussão uma discussão com a pessoa que tinha me mandado, né, um vídeo de fake news, mas assim, descaradamente, um vídeo de fake news. Eu confrontei na sacristia, encontrei a pessoa e confrontei. Eu acho que é obrigação, né? Acho que a gente tem que confrontar. Acho que é isso. Gente, por que que a gente está aqui hoje? Vocês estão aqui hoje, eu estou aqui hoje. Para a gente poder refletir, conhecer melhor o mistério de Deus, certo? Ninguém vai negar isso aqui. Porque a gente quer conhecer mais sobre fé e política, né? Sobre fé hoje, né? Especificamente, né? Se a gente quer conhecer mais, é porque a gente está buscando conhecimento. Eu acredito que ninguém que está aqui compartilhe fake news só para poder ferrar uma pessoa. Por quê? Porque se você busca a verdade, quer dizer que você busca a verdade sempre. E você não vai compartilhar algo que você sabe que não é verdadeiro. Que você tenha dúvida, você pode ter a dúvida. Será que isso é verdade? Opa! Por que você tem a dúvida? Porque aquilo não parece ser verdade, aquilo não é um argumento convincente. Se não é um argumento convincente, você antes vai procurar saber se é verdadeiro ou não, para poder compartilhar. Olha a lógica, percebe? Por quê? Porque não importa o que você quer, não importa se você quer o candidato X ou Y. Antes daquilo que você quer, mais importante do que aquilo que você quer, aquilo que você pensa, aquilo que você gosta, mais importante do que isso está a verdade. E hoje, minha gente, hoje, a verdade não interessa mais na sociedade atual. É por isso, José Augusto, que muitas vezes a gente está sozinho mesmo. Não é que parece que você está sozinho, é que você está sozinho. Isso não é, gente, não é uma aparência. A gente está sozinho a maioria do tempo mesmo. Não, mas sabe que aconteceu uma coisa que eu estou falando, na época aí, na época da pandemia, foi uma loucura, né? Foi uma coisa muito estranha, né, que aconteceu. Então, muitas vezes eu parecia que eu estava sozinho mesmo, confrontando, e estava. Muita gente sabia, né? Estava tendo esse conflito, né? Estava tendo esse confronto. E se isentavam, né? Se isentavam. E eu não conseguia compreender. Eu postei até no Facebook isso, né, na época. Assim, né,
Nem sei se foi mesmo, né, o Dante Alighieri, né, que no inferno os lugares mais quentes estão reservados para os omissos, né, para quem, para os isentos em tempos de crise, né? Porque eu senti isso sufocante na época, né? Naquela época que estava morrendo 4 mil por dia, né? E muita gente não se posicionava, não se posicionava sabendo a realidade, com consciência, sabendo. Mas era um momento que todo mundo, todo cristão, com sentimento cristão, precisava se posicionar. Gente. E houve um acovardamento para não criar confronto com até uma maioria. Gente, a maioria, José Augusto, deixa eu aproveitar a sua deixa aqui, e só porque você está falando isso, né? A maioria dos padres e bispos não se importam mais com a verdade. Isso é muito grave. Eu estou falando aqui da nossa igreja, a Igreja Católica. Se a gente for falar do cristianismo em geral, aí ferrou mesmo. Por quê? Porque a Igreja Católica ainda é aquela que faz questão que o sacerdote tenha formação filosófica e teológica, pelo menos. Mesmo assim, a grande maioria dos padres e bispos não se importam mais com a verdade. Estão mais ligados a interesses políticos e econômicos do que interesse da verdade. Quando eu falei isso, né, eu estava falando mais dos leigos mesmo. Tá? Eu estava falando mais entre os leigos mesmo, assim. Mas o que eu via, né, o que eu senti foi uma omissão, né, uma omissão dos sacerdotes em questão em relação a um confronto de ideias que o óbvio lado certo, né, o óbvio que é a preservação da vida, a preservação da saúde, né, o cristão que não coloca o católico cristão, mas o cristão em geral, né, que não coloca a preservação da vida, da saúde em primeiro lugar, é uma coisa que é tão óbvia que não, nem é para ser citada, é tão óbvio, né, que, pô, né, é tudo, né, é tudo. A gente tá vendo uma questão do aborto aí agora, tal, né, mas, claro, ninguém é a favor do aborto, né, é uma abominação, né, mas eu acho que uma mobilização também em relação a outras formas de ataque à vida, né, eu acho que também se faz necessária, né, a gente... Enfim. Sem dúvida, eu tenho certeza disso. Ó, vamos continuar aqui para você ver como isso fica mais grave ainda, José Augusto, ó. Ponto 39 lá, vou citar de novo. Ao defender a capacidade da razão humana para conhecer Deus, a Igreja exprime a sua confiança na possibilidade de falar de Deus a todos os homens e com todos os homens. Esta convicção está na base do seu diálogo com as outras religiões, com a filosofia e as ciências, e também com os descrentes e ateus. Gente, Catecismo da Igreja Católica, estou citando literalmente, tá? Aí muita gente fala, não, mas os ateus não interessam, eles têm que se converter. As ciências precisam de Deus. Eu vou educar meu filho com a Bíblia, né? Já viram isso? A Renovação Carismática, aí, um tempo atrás, fez um movimento grande. Como que é o nome daquele casal que ganhou muito dinheiro com isso? Sistema de ensino em casa? Eles têm um canal no YouTube famosíssimo. Que é um da Canção Nova e saiu da Canção Nova, isso, até, né? Isso, é a... O Radical Mundo. Deia e o... Enfim, né? Ganharam muito dinheiro fazendo propaganda de um sistema de ensino que é ensinar as crianças em casa, tirar da escola e só com a Bíblia. Olha o absurdo, gente. Isso não tem fundamentação nem na tradição da igreja, muito menos na Bíblia. Muito menos na Bíblia. Os judeus tinham uma educação extremamente exemplar nesse sentido, que era educação política, econômica, de conhecer, né, os outros povos, dialogar e etc. Né? Ainda que, em geral, fosse uma educação, em algum momento, para alguns judeus, fosse racista,
porque eles acreditavam que só os judeus podiam participar. No cristianismo isso não existe. É para todos. Né? E vejam, de novo aqui, ó, essa convicção, que convicção? A convicção de defender a capacidade da razão humana para conhecer a Deus está na base do diálogo com as outras religiões. Então o catolicismo tem que dialogar em igualdade com as outras religiões, respeitando-as, portanto, com a filosofia, porque a filosofia ajuda nesse diálogo também, e com as ciências, e ainda com os descrentes e ateus. Quando o Papa disse isso, meu Deus do céu, né? Meu Deus do céu. Então vejam. Ponto 40. No, aqui eu fiz uma síntese também. Se você quiser saber exatamente o que está escrito, vai lá. Mas quer dizer isso aqui, ó. Nosso conhecimento de Deus é limitado. E nossa linguagem também. Portanto, só podemos falar de Deus a partir das criaturas e da criação como um todo. Né? O que que a gente tem de material? E aí, gente, cuidado com a verborrogia, né? É isso? É verborragia. Verborragia, né? Que é o quê? Sabe? Começar a inventar palavras para falar de Deus. Cuidado, né? Primeiro que é inefetivo. Peraí, já vou dar a palavra para você já, José Augusto. Primeiro que não tem efetividade alguma, né? As pessoas se perdem, né, no palavratório, né? Isso está na Bíblia várias vezes, né? Cuidado com as palavras para falar de Deus. O que que a gente pode falar de Deus? A partir da criação e da criatura, né? Não vai ficar inventando coisas sobre o que a gente não vê, sobre o mundo invisível, porque como Jesus disse, só cabe a Deus revelar o mundo invisível, né? Então, cuidado, né? Pode falar, Zé Augusto, desculpa. Agora, não, agora, o que eu vou falar, mas é o que você estava falando aí, com o que você terminou de falar, né? Sobre essa questão das aparições marianas, né? Que falam de novas revelações. A revelação está contida nas escrituras, né? Na verdade, né? Então tem muito desses influencers também que ficam falando de umas coisas aí, de umas visões e de umas coisas que a igreja não aprovou, e o pessoal fica pirando em cima de umas coisas assim meio. Mas enfim, É o que isso, né? É isso. A igreja é extremamente cuidadosa nisso, né? rigorosa, né? Para quem quer lembrar aqui um fato que aconteceu aqui no ABC, em outros lugares também, não sei se vocês lembram, as imagens, as pseudo-imagens de Maria que eram projetadas em vidro, lembram disso? Não. Então, teve aparição aqui em Mauá, era venerada e tal, em outros lugares aqui do ABC e vários lugares também, não só no Brasil, né? A Maria estava aparecendo em vários vídeos aí, né? E aí era imagem de Maria, assim, né? E aí a igreja fez o quê? Colocou cientista para estudar isso. Os cientistas foram lá e falaram, olha, isso na verdade é um fenômeno climático que está acontecendo, né? A relação do contato do vidro com calor dá esse formato arredondado, né? Um formato arredondado que muita gente estava falando que era Maria, mas não tem nada a ver com Maria isso. Isso aqui esqueci o nome da palavra que usa, mas é uma palavra que as pessoas estão levando a acreditar que é Maria, mas não tem nada a ver. E a igreja falou, não, nada a ver com Maria, isso aqui, para de venerar a vida. Ponto. Então, você tem razão, Zé Augusto, a igreja é extremamente rigorosa. Algumas aparições, a igreja reconhece como fenômeno de fé. Agora, elas não querem dizer que são revelações além do que está na Bíblia, como bem disse o Zé Augusto. Toda revelação está na Bíblia. O que que acontece aqui? Justamente pelo nosso conhecimento ser limitado, a gente vai entendendo a revelação de Deus na história, pela razão, né? Então a igreja vai ajudando nisso a entender melhor a revelação. A própria igreja não sabe hoje toda a revelação. Ela vai mostrando para a gente, vai tentando entender a revelação. Tem muita coisa que a igreja acredita agora que ela não acreditava 50 anos atrás. Porque, José, por favor, Zé, pode falar. Hugo, Hugo e Zé, vocês são mais esclarecidos. Eu queria fazer uma pergunta que ontem falaram que eu tenho pouca fé, mas é a respeito daquelas missas de, não sei se tem a ver com a nossa aula, mas eu sempre tive essa dúvida. Respeito das missas de cura e libertação, o fato das pessoas caírem. Eu não
sei lá, não, não acredito muito naquilo lá, não sei. Aí, às vezes, eu sou fichada de que não tenho fé. Eu queria saber a opinião de vocês a respeito disso. Você está certa, toda a missa de cura e libertação, né? Toda a missa tem esse conceito intrínseco, né? Eu estou falando antes do Hugo, ai meu Deus do céu, vai, Hugo, fala. Pode falar, Zé Augusto, pode falar, termina aí o raciocínio. Não, mas não é isso. Toda a missa de cura e libertação dentro da nossa fé, dentro da nossa visão, é a Eucaristia, é o ponto máximo, é o é maior do que a Eucaristia, no ponto de vista da fé. É o próprio Cristo que está diante da gente, pela transubstanciação. E missa de cura e libertação, tá? Todas são, beleza? Né? Assim, então você está certo, não é questão de falta de fé, que você tem. É que você tem uma fé mais profunda, né? E questiona, né? Acho que é isso, né, Hugo? Legal. Eu, além disso... Ainda... Não, é o fato das pessoas caírem. Isso. O que é exatamente aqui? O que é isso? Eu vou falar sobre isso, Josefa. Como alguém que já participou da renovação carismática, já foi batizado no Espírito, já orou em língua, já caiu também, né? E hoje eu já não acredito em mais nada disso. Por quê? Primeira coisa... Sim. Não tem fundamento bíblico aquilo, né? Não tem fundamento bíblico, nada. Eles usam trechos específicos da Bíblia, trecho muito pequeno para poder citar. A hora que você vai ler a Bíblia, o capítulo inteiro e tal, você sabe que não é aquilo, né? Não tem batismo no Espírito Santo como a renovação carismática entende na Bíblia, e não tem oração em línguas como a renovação carismática entende na Bíblia. Não existe isso na Bíblia. Segunda coisa, magistério da Igreja. Não fala nada sobre isso. Não fala que isso, de fato, é fenômeno do Espírito Santo. Não fala, né? Beleza, dito isso, então não é nem revelação, né, bíblica, portanto não tem na fonte de fé, e nem magistério da Igreja, né? Que é os bispos falam sobre isso, né? Você vê um ou outro bispo, são pouquíssimos, que aprovam isso. Os outros, como José Augusto bem disse aqui, fazem, né? Finge que não vê. Por quê? Porque traz muita gente para a igreja esse negócio, né? Agora, o que eu vou falar para você, Josefa? Eu gostava muito da interpretação, gosto ainda, né? A parapsicologia, eu não sei se você lembra, a parapsicologia católica, né? O padre Quevedo foi um dos grandes divulgadores, mas ele não é o único. Esse campo do estudo continua, né? Tem o Centro Latino-Americano de Parapsicologia, no Jabaquara, que a igreja dialoga muito com eles para estudar fenômenos que parecem paranormais, mas que, na grande maioria das vezes, não são. Essas coisas, Josefa, eu te convido a ir, desprovida de preconceitos ou desprovida de conceitos, vai numa reunião, né, num grupo de oração, e se entrega. Vai lá. E faz tudo o que falarem para você. Mas vai, como você já tem uma introdução à teologia, vai 3, 4 vezes para você ver. Você se deixa levar. É impossível não se deixar levar. Por quê? Porque aquilo é um tipo de influência coletiva sobre a pessoa, né? Por exemplo, você vai rezar 1000 Ave Maria. Já foram? Já viram isso ou não? Eu já vi falar que tem aqui na igreja de Diadema, essas 1000 Ave Maria, mas eu nunca fui, não. Tem 1000, tem 5000, tem 10000. Eu já vi 10000 Ave Maria. Né? Mas, enfim, reza 1000 só. Só 1000 Ave Maria, sabe? Concentrada ali, de olho fechado, concentrada, no meio de um monte de gente fazendo a mesma coisa. Você se deixa entregar. Por quê? Porque é um fenômeno coletivo. Alguns falam que é psicose, outros, enfim, influência de consciência, enfim, né? Tem nomes para isso, os psicólogos estudam isso. É catarse coletivo. É um tipo de catarse também, né? Você tira tudo o que é de ruim em você. Então aqui, gente, Josefa, por um lado, isso faz mal para a pessoa? Pode fazer. Eu já vi pessoas bitoladas que isso pode fazer mal. Por outro lado, Josefa, olha só o que eu vou falar agora, gente. Entendam com muito cuidado aqui. Pode fazer bem para uma pessoa? Pode. Justamente por causa disso que o José falou agora, que é o fenômeno catártico. Nessas sessões,
né? Que você reza mil Ave Maria, que você ora em língua, que você é batizado no Espírito, aquela música com som alto, você vai cantando, cantando repetidamente aquilo, aquilo te leva. Você está tirando tudo de ruim de você. É um fenômeno psicológico chamado catarse, né? Então você está tirando tudo de ruim de você. Talvez por isso alguns bispos fechem os olhos. Muitos bispos combatem, né? Então aquilo tem o mesmo poder, Josefa, que sessões de terapia, por exemplo, né? Só que é muito poderoso psicologicamente, por quê? Porque aquilo faz com que você se descarregue, né? Sessão de descarrego, sabe? Que as igrejas neopentecostais, algumas delas são mais efetivas, né? Vão falando de sessão de descarrego, essas coisas, né? Então, esses fenômenos, de fato, eles ajudam você a descarregar tudo que está ruim em você. Então, eles podem servir para alguma coisa positiva psicologicamente. Mas os padres deveriam tratar isso com mais seriedade, eu não tenho dúvida, né? Mas eles gostam de igreja cheia, né? Então, você tem muitos padres que enchem a igreja com isso. E aí os bispos deixam, né? Porque enche a igreja. Né? Então, um pouco disso, José. Uma coisa completa. Obrigada. Obrigada, Hugo. Que aliviada. Mas ô, José, você como tem um conhecimento maior nesse sentido, você acaba questionando, né? É legal, né? Porque você vê, e aí tem gente que pode taxar como tendo pouca fé. Não é. Pelo contrário. Não, José, que às vezes eu ficava pensando, meu Deus, porque eu já fui numa missa assim, eu vi muita gente caindo, eu falava, meu Deus, será que é porque eu não tenho fé? Eu não tinha, eu fiquei foi assustada, sabe? E eu questionava muito isso. Eu questiono, o que que é isso? Uma coisa, a mansidão do Espírito Santo, né? O Espírito Santo com uma brisa, né? Aquela coisa assim, né? Que não vem com uma coisa desse tipo, sei lá, né? O que eu ia falar antes do sobre essa questão de homeschooling, né? A tradição da igreja é a formação de colégios e universidades, né? E tá dentro de colégios e universidades de excelência, né? Então, esses caras vão na contramão de uma tradição de estudo e ciência da igreja, né? Ah, pegar o que é o mote da Universidade de Oxford, né? Que eu gosto tanto que eu coloco até na minha biografia no Instagram, no Facebook. Dominus Illuminatio Mea, né? Dominus Illuminatio Mea e Salvatio Mea, né? E Salus Mea, na verdade, Dominus Illuminatio Mea e Salus Mea. Então, assim, é do Senhor e minha luz. Né? E também no campo da ciência, dos estudos, e não de ficar sozinho, né, na família estudando, não, ir para o mundo, né, ir com os outros estudar e criar ciência, criar conhecimento, né? Desenvolver conhecimento. E os caras vão na contramão disso tudo. É tipo tradição Amish, é uma coisa americana que os caras vão pegar e... Gente, eu não sei se vocês já viram, mas vejam a diferença entre ser cristão, ser judeu e ser muçulmano. Os judeus e os muçulmanos precisam decorar e recitar a maioria dos textos de fé deles. Né? E aí, isso que você retoma, José Augusto, é muito importante, porque de alguma forma, a igreja alimenta essa tradição que é acadêmica e tal, mas ela não exige isso dos fiéis. Isso é ruim. Né? Isso é ruim. Né? Então, alimenta isso só para os bispos, para os padres. Né? E hoje nem para os padres mais, cara. Nem para os padres. Tem tanto padre burro que dá, sabe, dá raiva, cara. Dá raiva. As pessoas não conseguem mais ir à missa porque o padre só fala besteira. Sabe? Então, e um padre que fez filosofia e teologia, hein? Provavelmente dentro do seminário, porque não faz numa PUC, né? Não passa. Né? Então, aí, o que que fazem? Ah, pra gente ter padre, né? Pra não morrer, né, a congregação, a gente faz um seminário nosso. Então, dentro da congregação, a gente forma os padres, que faz uma filosofia mais ou menos, de 3 aninhos ali,
né? E uma teologia mais ou menos também no nosso próprio seminário, para ele não precisar frequentar uma universidade. Por quê? Porque se for frequentar uma universidade, não se forma. Hugo, tem congregação que faz isso? Não entendi, José Augusto. Tem congregação que faz isso? Um monte, José Augusto, um monte. Pô, eu pensando aqui que todo mundo tinha que fazer na PUC, não, ou PUC de São não. Paulo, ou PUC de Campinas. Eu acho que hoje a maioria tem seminário próprio. Eita. Eu não sei a nossa diocese, eu não sei. Aqui faz a filosofia, eu não sei onde, mas a teologia é PUC. Então, é PUC, mas a filosofia, eu não acho que seja na universidade, não. Eu acho que é seminário próprio. Em São Paulo, naquela de filosofia boa mesmo. Boa noite. Ô, Carlos. Tudo bem. Eu sei que também algumas dioceses fazem filosofia e teologia na Unifai, no Ipiranga. Isso mesmo. Tem também ali no ITESP. ITESP é teologia. A Unifai não é na Vila Mariana? Não, a Unifai tem no Ipiranga, Assunção. Não, acho que é a teologia que é na Vila Mariana. A teologia, Ipiranga. Na Assunção. Na Vila Mariana não, teologia. É a filosofia, isso mesmo. Eu acho que a Unifai na Vila Mariana, salvo engano meu. Você está certo. Mesmo, cara. Eu dei aula lá. Isso mesmo. Aula. É. Mas não é na Vila Mariana? Pensei que fosse Vila na Vila Mariana. É a filosofia e a teologia do Ipiranga. É, agora da Diocese de Santo André eu não sei. Eu sei que a Arquidiocese de São Paulo é isso. É a Unifai. Eu tenho quase certeza que a Diocese de Santo André é no seminário da Diocese. É, isso eu não sei te falar mesmo. Não sei mesmo. Então. E aí, gente, nesse papo todo, né? Olha só, no capítulo 2, e aí sim, né? O homem buscando a Deus com sinceridade, de todo o coração, com todo o seu entendimento, por sua vontade, buscando satisfazer o desejo de Deus que é interno da humanidade e é o que nos faz ser humanos. Olha que bonito isso, o desejo de Deus e a busca por Deus é o que nos faz ser humanos. Por quê? Dentro da tradição católica, acredita-se, né? Eu estou resumindo aqui, acredita-se que quando nós reconhecemos a nossa insuficiência, a nossa limitação como seres humanos, e sabemos que Deus é muito maior que isso, nós nos humanizamos. Quanto mais reconhecemos isso, mais nos tornamos humanos. Olha que bonito isso, né? Qual que é o contrário disso? Se a gente se materializa e acredita só no dinheiro, só nas coisas materiais, a gente se totaliza. E aí a gente cai na tendência do pecado original. E, portanto, não chega nem perto de Deus. Né? E aqui o capítulo 2 vai explicar o porquê. Ó. Porque daí Deus vem ao encontro do homem. Né? E a revelação de Deus se dá como? Se dá no desígnio benevolente, ou seja, a partir da bondade de Deus. Deus quer se revelar à humanidade, quer que a humanidade o conheça. Mas para conhecer, o que tem que fazer? Antes tem que buscar. Se não buscar a Deus, não reconhece, né? Lembra aquilo lá, o que não ama não conhece a Deus? Isso é Santo Agostinho, né? Não se ama o que não se conhece, né? Também, né? Você tem que buscar. Então vejam, a importância da razão para a fé. O catecismo está o tempo todo aqui falando isso. Tem que buscar. Mesmo que eu tenha muita fé, a fé tem que passar pelo crivo da razão. Tem um livro muito legal, tem um cara, não sei se vocês já ouviram falar, um padre da igreja, chamado Erasmo de Rotterdam. Ele é da época, ele foi amigo do Martinho Lutero, ali em 1500 e pouquinho. E aí esse padre tem um livro chamado O Manual do Soldado Cristão. Algumas traduções traz como Manual do Militante Cristão. Nesse livro dele já tem grande parte das coisas que o Lutero falou na Reforma Protestante. Mas o Erasmo de Rotterdam, ele fala exatamente isso. Ele fala, a fé, se não passar pelo crivo da razão, de nada serve. Olha que interessante. Ele falou literalmente isso. E aí ele dá essa importância também que o Catecismo da Igreja Católica está dando a razão. Para se ter fé, tem que passar pela razão. Precisa de esforço humano, que é um esforço que é existencial. É de coração e de razão ao mesmo tempo. Não tem separação.
A gente foi acostumado aqui na tradição moderna, né? Na cultura moderna, a gente separa o que é mente, corpo. Isso não tem no cristianismo, gente. Essa separação não existe no cristianismo. O cristianismo verdadeiro do evangelho, né? Da tradição semita, né? Que é da cultura hebreia, né? O cristianismo verdadeiro não separa corpo, alma e espírito. Não existe separação. É uma coisa só, chamado bazar. O que é bazar? Bazar é carne. É isso aqui que está aqui. Ao mesmo tempo, é corpo, alma e espírito. Não tem como separar. Então, só é possível ter fé se eu busco existencialmente, negando a mim mesmo, né? Com meu corpo, com toda a minha alma, com todo o meu espírito. Isso é adorar em espírito e verdade, Josefa, sabe? O que a renovação gosta de falar bastante, adorar em espírito e verdade, mas não lê a Bíblia, né? Ou se lê e não entende. Ou se entende, não falam direito, né? Então, adorar em espírito e verdade é isso, é eu negar a mim mesmo. Por quê? Porque de todo o meu coração, toda a minha alma, toda a minha vontade está voltada para buscar a Deus. Né? Olha que bonito isso, né? E aí sim, eu encontro a benevolência e a graça de Deus. Olha o que diz ali no 53, é uma síntese também, tá? Quando não está entre aspas. Se você quiser saber exatamente, vai lá no 53 do Catecismo. Diz assim, ó. O desígnio divino da revelação. Então agora é o divino. O que é parte de Deus na revelação sagrada, né? Realiza-se ao mesmo tempo por meio de ações e palavras. Então Deus age e fala com a gente, intrinsecamente relacionadas entre si. Então, ao mesmo tempo, Deus fala e age na história, esclarecendo-se mutuamente. Então, as palavras esclarecem ações e ações esclarecem a palavra. Comporta uma particular pedagogia divina. Deus comunica-se gradualmente ao homem e prepara-o por etapas para receber a revelação sobrenatural que faz de si próprio e que vai culminar na pessoa e na missão do Verbo encarnado Jesus Cristo. É aquilo que a gente estava falando antes. Jesus Cristo é o máximo da revelação. É em Jesus que a revelação se completa, né? E na segunda vinda mais ainda, né? Então se completa na primeira. Até a segunda vinda não tem nada de novidade de revelação. A gente precisa agora entender o que Jesus disse para nós. E até hoje a gente não entendeu bem. Se entendesse, o reino de Deus já estava completo e Jesus já tinha voltado, né? Então a gente precisa entender o que Jesus nos revelou, né? Pelo Verbo encarnado. Então olha que bonito. Deus fala com a gente, ele age. Deus fala a partir de palavras. Mas onde, gente? A gente vai procurar Deus, né? Eu falo diretamente com Deus? Não. Se você achar que é isso, você está doido, né? Deus fala onde? A partir da sua criação, lembra? A gente só pode conhecer a Deus a partir da criação e das criaturas, inclusive das outras pessoas. Eu preciso ter... Se eu estiver buscando a Deus, desse jeito que a gente falou antes, de todo o coração, de toda a alma, como Jesus bem disse para a gente, adorar em espírito e em verdade, Paulo de Tarso gosta muito de falar disso, São Tiago também, né, lembra bastante isso. Se eu estiver buscando a Deus, eu vou ouvir Deus falar comigo e vou ver as obras de Deus se revelando na história. Se eu não ver isso, é porque eu não estou buscando. Olha que interessante isso, gente. Se eu não vejo mais a ação de Deus na história, se eu não ouço mais a palavra de Deus na história, eu não estou buscando como deveria. Isso é importantíssimo, gente. Isso aqui nos dá esperança, né? Nos dá esperança. E aí, para ficar melhor ainda. Por quê? Porque Deus, desde a origem, ele está se dando a conhecer, né? E aqui o catecismo vai entrar em toda a história da revelação, toda a história da salvação, né? Mas o primeiro só aqui, ó, para a gente poder compreender, né? Deus cria, e aqui citação de novo, ó. Deus criando e conservando todas as coisas pelo verbo, pela palavra, oferece aos homens um testemunho perene, ou seja, um testemunho eterno, de si mesmo nas coisas criadas. E além disso, decidindo abrir o caminho da salvação sobrenatural, manifestou-se a si mesmo, desde o princípio, aos nossos primeiros pais. Pais e mães, né? Vamos ser justos aqui, catecismo. Né? Eu estou acrescentando o catecismo. Convidou-os a uma comunhão íntima consigo
revestindo-os de uma graça e justiça resplandecentes. A graça está sempre ao lado da justiça. Quando eu vejo um gesto justo, Deus está ali. A graça de Deus está ali. Estão entendendo, gente? Está muito, muito abstrato isso aqui? Está muito ruim? Está fácil? Não, está bom. Está tranquilo. Legal. Legal. Porque, gente, aqui o catecismo está explicando para a gente como que a gente percebe a ação de Deus na história, né? A gente crê. A gente fala que crê que tem fé. Tá, mas você tem fé em quê? Onde está seu Deus? Já viram essa pergunta? Ela aparece várias vezes na Bíblia, né? Onde está seu Deus? Ah, meu Deus está na história. Meu Deus se revela, fala comigo, né? E age na história. Através da revelação, através da ação das pessoas, através das palavras. E aí a Josefa resumiu tudo isso, foi a Josefa, a Iseuda, não lembro, que falou no comecinho da aula. A pessoa perguntou, onde está meu Deus? Eu falei, nessa árvore eu vejo Deus. Olha só, que bonito isso. Isso sintetiza tudo que a gente falou até agora, né, gente? Na criação está Deus. Quem consegue contemplar isso é agraciado por Deus, sem dúvida. E quem não consegue precisa caminhar mais, né? Precisa buscar mais. Se eu não vejo Deus numa árvore, e se eu não vejo a falta de Deus ao cortar uma árvore, olha que interessante isso. Porque a gente está falando agora de ebulição. As pessoas não acreditavam no aquecimento global, né? Então agora a gente já passou do aquecimento global. Agora é ebulição global. Para além do aquecimento global. Olha só que desastre, né? E cortar a árvore, por exemplo, é o que causa um pouco disso também. Não só isso. Poluição como um todo. Mas cortar a árvore é... Não sei vocês aí onde vocês estão, mas aqui em São Bernardo... Cortar a árvore, né? Pelo poder público é... Estão derrubando todas as árvores. Né? Primeiro no Rua do Anel, né? Derrubaram a árvore até dizer chega. E agora para fazer um monte de galpão das empresas, né? Quem conhece a região do Demarque, de Batistini aqui, sabe disso. O Largo do Rude parece... Cortar a árvore é crime. O Largo do Rude ali, o Largo da Igreja, parece que os caras cortaram um monte de árvore ali, né? Cara, a igreja matriz de São Bernardo não tinha só árvores, muitas árvores, mas tinha um laguinho. Não sei se vocês lembram. Na igreja matriz você tinha vários laguinhos, um comunicado com o outro. Cansei de tomar banho naqueles lagos lá, quando tinha quermesse. Minha mãe trabalhando na quermesse e eu ficava nos laguinhos lá brincando. Né? Que bonito que era aquilo. Agora você vê um negócio cinza, cru, sem, sabe? Sem nada. Sem nada. É disso que a gente está falando, né? A revelação de Deus se dá no meio da natureza também. Também, né? Vamos avançar mais aqui. E aí, o catecismo vai passando, gente. Eu vou pular, mas ele vai passando aqui, ó. A aliança com Noé, né? E ele vai falando ali da aliança com Noé, a questão do politeísmo, né? E como que a aliança com Noé é, na verdade, uma aliança com as nações. Por quê? Porque os povos foram se diversificando. Aí Deus falou, olha, agora então vamos fazer uma aliança aqui para unir a humanidade, reconhecendo a diversidade das nações e etc. Né? E aí depois, o catecismo vai falar de Abraão, aliança com Abraão. Né? E Abraão vai reconhecer justamente essa diversidade e edificar essa diversidade das nações, né? Até a chegada do enviado, né? Do Messias, que vai aí se concretizar depois com o povo de Israel. Né? Esse anúncio, esse prenúncio do Messias vai ser justamente para o povo de Israel, né? Que vem depois do Abraão ainda. Né? A nossa aliança enquanto cristãos e cristãs não é mais a aliança de Noé, não é mais a aliança de Abraão, e nem é a aliança com o povo de Israel. A nossa aliança é com Jesus, né? Que é a última aliança. Né? Mas vejam que importante aqui, como que a aliança de Jesus com o povo de Israel já prenuncia Jesus, e essa aliança tem um caráter aqui que eu quero ressaltar hoje, que é muito importante. Olha lá, no trecho 64 do Catecismo, aqui já é cópia mesmo sem aspas, tá? Olha lá. Trecho 64, o último ali, ó.
pelos profetas que anunciaram o Messias depois, né? Deus forma o seu povo na esperança da salvação, na expectativa de uma aliança nova e eterna, destinada a todos os homens, e que será gravada nos corações. Os profetas anunciam uma redenção radical do povo de Deus, a purificação de todas as suas infidelidades, uma salvação que abrangerá todas as nações. É para todos. Serão, sobretudo, os pobres e os humildes do Senhor, os portadores dessa esperança. As mulheres santas como Sara, Rebeca, Raquel, Miriam, Débora, Ana, Judite e Esther conservaram viva a esperança da salvação de Israel. Maria é a imagem puríssima dessa esperança. Olha que bonito isso, gente. A nova e eterna aliança edificada em Jesus, Filho de Deus encarnado, já está prenunciada na aliança com o povo de Israel, né? A partir dos profetas. E quem é portador primeiro dessa aliança, dessa esperança do reino de Deus, são os mais humildes, em especial as mulheres. Olha que bonito, né? Não é à toa que a ressurreição é anunciada pelas mulheres. Não é à toa que Jesus viu com muito carinho as mulheres da sua época. É, tem alguns livros hoje teológicos falando bastante disso. As mulheres no tempo de Jesus, como Jesus teve predileção pelas mulheres, né? E daí por diante, né? Bom, gente, professor, por favor. Não é à toa que Deus escolheu uma mulher para mandar o seu filho ao mundo. Ele podia ter mandado Jesus de vez, direto. Ele escolheu uma mulher. Não é verdade? Maria, e não só isso, ele fez com que o povo de Israel já compreendesse que Jesus veria, que o Messias viria ao mundo para fazer uma outra aliança que não é do povo de Israel. Olha que difícil isso, porque o povo de Israel se achava a última bolacha do pacote, né? Aí começou a submeter outros povos. Deus falou, não, vocês estão fazendo tudo errado. Olha que importante isso, por isso que muito judeu não gosta que a gente fala isso. Desculpa, judeus, mas é importante que nós cristãos entendamos isso. O povo de Israel pisou na bola e Deus falou, eu vou libertar vocês por um Messias que vai ser o meu filho que virá pelo seio de uma mulher. Isso para esse judeu do povo de Israel é incompreensível. Mariseuda, isso é incompreensível. Olha que interessante, né? E Jesus... Para eles, mulher não era valorizada, né? Não, eles, nada, mulher... a mulher não tinha papel algum. Nem contavam, tinha 5 mil homens, não se falava em mulher, na multiplicação dos pães, contava as mulheres, não, os homens, as mulheres não comentavam, e as mulheres estavam lá. É, não a foram contar. A tradição é machista, sem sombra de dúvida. Agora, Deus faz com que os profetas falem isso aqui que a gente está lendo. As mulheres são prediletas no anúncio da salvação. Isso aqui para o povo de Israel, gente, deve ter caído como um, sabe, um arrebento. Que é isso que esses profetas estão falando? Tanto é que o povo de Israel começa a negar os profetas. Leia o livro de Reis, né? Os profetas para o povo de Israel no livro de Reis não são nada. Os profetas dizem, vocês não precisam de reis. Vocês querem eleger reis para quê? Para mandar em vocês submeter vocês. O povo fala, ah, tá quieto aí, profeta. E elegem reis. E aí depois os reis vão submetendo, vão fazendo, vão se corrompendo. E os profetas lá falando. Até João Batista, né? Os profetas arrebentam o povo de Israel. João Batista, né, o que ele fala dos fariseus, dos saduceus, que são sacerdotes, vamos lembrar disso, que são povo de Israel. O que, que João Batista fala? Vocês são um ninho de serpentes, que era a pior coisa se falar de uma pessoa na época, ou de uma classe, né, como tudo. Olha que importante isso, né? E aí, então, a nossa aliança, que é a aliança de fato com Jesus Cristo, que é mediador
e plenitude de toda a revelação. Né? No seu verbo, ou na sua palavra, na palavra de Jesus, Deus disse tudo. Olha o que o catecismo está dizendo para a gente. E aí, para terminar a aula, gente, para não fazer vocês ficarem muito mais tempo, a gente vai parar por aqui. Né? Eu vou ler só essa citação, que é um pouco a síntese de tudo até agora e a revelação em Jesus. E aí, a partir da aula que vem, a gente continua daqui. Olha só. Muitas vezes... Estou citando o catecismo, tá? Ponto 65 lá do catecismo. Muitas vezes, e de muitos modos, falou Deus antigamente aos nossos pais, pelos profetas. Nestes dias, que são os últimos, falou-nos pelo seu Filho. E aí está em Hebreus, né? Cristo, Filho de Deus, feito homem, é a palavra única, perfeita, insuperável do Pai. Nele, o Pai disse tudo. Não haverá outra palavra além dessa. Não há revelação mais, como bem adiantou José Augusto lá no começo da aula. São João da Cruz, após tantos outros, exprime-o de modo luminoso ao comentar Hebreus. E aí São João da Cruz falando para a gente agora no catecismo, olha só. Ao dar-nos, como nos deu o seu Filho, que é a sua palavra e não tem outra, Deus disse-nos tudo ao mesmo tempo e de uma só vez, nesta palavra única, e nada mais tem para dizer. Já nada mais tem para dizer. Porque o que antes disse parcialmente pelos profetas, revelou totalmente, dando-nos o todo que é seu Filho. E por isso, quem agora quisesse consultar a Deus ou pedir-lhe alguma visão ou revelação, não só cometeria um disparate, mas faria agravo a Deus. Agravo a Deus, vocês sabem que o catecismo fala que é pecado contra o Espírito Santo e não tem perdão, né? Por não pôr os olhos totalmente em Cristo e buscar fora dele outra realidade ou novidade. Olha que interessante. Gente, quem não é cristão está submetido a isso? Claro que não. Agora, uma pessoa que se afirma cristã católica e diz que há outra revelação além do que está no Novo Testamento, está caindo em pecado grave. E aí, minhas caras Josefa, Maria e Zilda, é muito ruim quando a gente vê essas coisas de histeria coletiva por aí, né? Falando algo que não está na Bíblia, não está no magistério da igreja, né? E não está na sucessão apostólica, que são as nossas três fontes de fé. E aí as pessoas começam a afirmar coisas que sabe de Deus onde tiram, né? Para quê? Para encher a igreja. O único sentido é encher a igreja, gente. Confia, né? Já fui do meio, né? Então, e aí fica no quê? Fica nisso, né? No vazio, né? Você enche a igreja, mas a sociedade continua a mesma e o reino de Deus não se constrói. Por quê? Porque as pessoas vão lá, né? Tem uma relação direta com Deus, né? Como se fosse possível uma relação direta com Deus que não passe, né? Pela relação com os outros, né? Com o irmão e na transformação do mundo, né? Então isso não é fé, né? Isso não é fé. Jesus já nos alertou disso, né? Uma coisa meio individualista, né? Impossível amar a Deus se não ama o próximo. Uma coisa individualista, né? Uma perspectiva individualista da salvação, né? Um negócio estranho. É moderno, né? Não é estranho, né, José Augusto? Pelo contrário de ser estranho, é exatamente o que o mundo atual prega. Né? Então, uma relação só minha comigo mesmo, sentido, com Deus, que é só a minha ideia, é o egoísmo total, um totalitarismo total, né? Que não passa nem perto da Bíblia, né? Porque o critério é negue-se a si mesmo, tome sua cruz e me siga. Não tem outro critério, né, gente? Então essa é a nossa fé, minha gente, segundo o catecismo. Claro que tem muito mais coisa. Como eu disse, a gente poderia ficar a vida inteira aqui lendo o catecismo e tirando coisa daqui, né? Mas isso é a base, assim, que a gente pegou. A gente pode dar um finalzinho à aula que vem ainda partindo disso. Mas aí, aula que vem, a gente vai falar sobre política.
na Bíblia. Tudo bem? Beleza. Muito obrigado pela participação de vocês. Valeu, Hugo. Valeu. Muito obrigado. Obrigado. Obrigada a nós, professor. Obrigada a nós. Deus te abençoe. Amém. Obrigado para quem está vendo, quem está ouvindo aí no YouTube também. Um grande abraço. Obrigado.